Vou cair em cima ou embaixo? Você não quer cair pra cima, não tem como cair pra cima. Como que o cara cai pra cima, Ô, mas tem Mitsuki? como ele cair embaixo também, né, ô? É, mas é lógico que vai cair embaixo. Você quer Mas, cair em cima? mas se ele Como que a quiser pessoa. cair em cima do Não, como que a telhado? pessoa cai pra. Não, mano, na Em cima moral, do velho. telhado, Não, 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 Fijurema. não. Joga aqui, tá? Não, não vou jogar mais, não. Cansei. Na moral, velho. Não, ele vai cair embaixo do Tem um cara aí, telhado. viado, no telhado da escola. Tem um cara no telhado da escola, mano. Sério. Em cima, né? Não, não, embaixo. É embaixo, é no telhado. Como que o telhado vai ser embaixo? Mano do céu, na moral. Eu tô zoando, ô Macumbro. Pera aí. Colete. Mano, depois os caras falam que o jogo não deixa as pessoas violentas. Deixa, mano. Deixa muito, velho. Ah, um squad desse, né, mano? Só eu que jogo Não, sério aqui, velho. é. Você é o pior. Eu jogo mais sério aqui. Na moral, se você me atropelar agora, mano, não vai ter perdão mais, não, mano. Mano, sabe que eu... Foi sem querer, mano. Foi um Sem pequeno querer? acidente. Acidente, é? Ah, velho, Um que é a acidente. arma aqui, pô? Ah, o Shin sabe que eu nunca mataria ele, velho. Nunca Matarei atropelaria ele. ele, é? O Crush, até o Crush tomou, coitado. O Crush É, não tinha tinha nada a nada a ver com ver com a isso. história. Toma banho. O Crush é o pior, mano. Ele vai e me atropela sem ter Não, feito mas o nada. Crush, ele teve alguma coisa a ver sim, porque a gente tava se matando e ele tava lá pegando os kills. É. Pô, É, nada a só ver, que ele os tava caras, se nada a matando ver, também, mas nada a ok. ver. É. Eu tava jogando safe, estilo Godzilla. Pô, gostou de atropelar as pessoas? Parece que tá passando em cima de merda, né, mano? Godzilla no pub, velho. Tira o Tecnosh. Na moral, peguei uma 12 e coloquei logo uma 8x, mano. Vou matar muito, hein? Tem cara aqui, viado! Tem cara aqui! Vai morrer. Meu Deus, mano. Eu tô com medo, velho. Tem cara Cadê? aqui, viado! Olha a minha mira. Olha o cara aí! Tá onde? Cadê? Cadê o cara? Mano, na moral, vou parar de jogar, mano. Não, não. Por quê? O Crash deve ter ficado. Ah, não é zoeira sua? Eu atirei, assustei, mano. Eu pensei que era o cara, mano. Na Nossa moral. senhora. É Mas tinha um zoeira sua. infarto. Vocês olham a escola toda aqui, mano? O Caio tá na outra escola já. Ô, 4x aqui, mano. Vocês são, mano, na moral. Eu tenho que lootear tudo de novo. Mano, o meu tablet não roda no Ultra. Caralho, Não é um mano. tablet Como de que um tablet 24 da Samsung polegadas, roda o bagulho no. E o iPad não roda? Eu quero entender, velho. Na moral. Ah, calma, molecote, segura essa. Ah, acho que eu vou comprar o mesmo tablet lá, mano. Não, Pra na ver se moral, roda ainda no meu mais um também. tablet Eu de também. 1.000 reais, mano. Pois é. Mano, eu quero Será que entender, esse jogo mano. é tão leve assim, mano? Mano, na Ah, moral. velho. Ah, às vezes pode ser que roda bem no Android, né? Talvez. Ah, nunca vi, mano. É, pô, é uma bosta, né, mano? iOS não presta. Esse é o pior sistema do mundo. É sério, pô. Android é Android, né, mano? Respe... É o cara aqui! Eu não tenho uma moto, cara! Morre, capeta, demônio! Peixe. Oh, o cara não morria, não, você viu? Dei 5 tiros nele. Mano, só Viado. que tem dois andar aqui também. Ai! Caralho, viado! Eu vou morrer! Eu vou morrer! Já era, morri! Olha o cara aqui, Morri! Eu voei longe, mano! Na moral, Crush! Na moral, Crush! Não, velho! Não, na moral, na moral! Você vai se fuder, mano! Você vai se fuder, mano! Você vai se. mano. O que Mano, esse cara não! fazendo aqui, velho? Mano, você tá dando risada! Não, você vai morrer, Crush! Na moral! Mano, eu fui muito longe, velho! Não, mano! Não! Na boca! Não, eu vou te matar, mano! Eu vou te matar! Calma aí! Mano, você não viu isso aqui cair? Tu matou Tu ele? matou Nossa, tu matou ele! Meu, ele tá muito pistola, velho. Pô, você não pegou, ele não pegou o loot bom pra mim, velho. Mano, sabe o que eu fiz? A mulher dele chama ele de novo. Meu Deus, velho. Ô, mas o loot dele tá bom, ô. Tava bom, tava bom. Noob! Como que é noob? Tem um retardado desse de. Palhaço! Tem um retardado. Não, na moral, velho. Não, não, mano. Mano, eu vou te matar o resto da sua vida, mano. Ô, mas. Que seja no Brute Strike, que seja no Free Fire, que seja em qualquer jogo, mano. Mas eu Não vou te fui matar, eu, velho. não fui eu, Não, não mano. quero Ô, mas saber. o loot Não dele foi tá bom, você, o loot não. dele tá bom, hein? Foi você, não, desgraçado. Foi a porra da granada, né, desgraçado. Mano, eu tô com uma raiva de você. Que você tá dando risada também, caralho. Não, na moral. Na moral. Ô, Crush, o loot dele tava bom, Ah, mano? até que tava Nossa, bom, mas mano. poderia ser melhor ali o Ô, loot, mas né? daí, me daí, me daí, me daí. Já Nossa, peguei pior tudo. que o Nossa, mouse é caiu. lootinho, né, velho?
Nossa, mano, eu tive misericórdia desse infeliz, mano. Nossa, eu tive misericórdia no meu vídeo, mano. Não matei, aí não finalizei ele. Ele. Ele, não, ele matou na maldade. Mano, eu voei muito longe, velho. Não. Ô, Crush, deixa pra mim. Metei. Tomara que tenha hack. Ô, mano, fui eu, foi o Du, foi o Du do carinha que você matou? Que tinha foi o Du, foi do meu ovo, foi você, seu retardado, seu noia. Na moral, velho, você vai morrer pro resto da sua vida, mano. Eu tô gravando isso aqui, mano, sério, velho. Mano, você, mano, ele foi muito longe, tá aqui granada do lado da escola e ele caiu no outro lado, velho. Cala a boca, desgraçado, cala a boca. Já tá rindo de mim aqui, ó. Noob, como que eu sou noob? Sua retardada do caralho, como que eu sou noob? Você se nóia aqui, desgraçado, tá com granada em mim quando eu tava luteando, cara. Como que eu sou noob? Não tem como. Pior squad que eu já joguei, mano. O Crash é o pior, mano. Nossa, o Crash, mano, cara, eu matei, atropelei ele, salvei ele, dei kit pra ele. Eu tentei ele, te salvar, mas caiu muito longe, velho. Tô chorando? Tô chorando. Pede pra sair agora. Sai daqui, que não é lugar pra mulher ficar, não. Vai. Mano, tô com uma raiva de vocês, mano. Na moral, mano. Tu tá ligado se jogar essa granada, toma, né? Pega a coca pra mim lá. Bota o Caio também, Crush. Por que só matar eu? O Caio tava numa maldade com você. Ah, velho, mentira que você derrubou ele, velho. Ah, tinha matado. Nossa, ô Crush, mata o Caio também, né, velho? Na moral. Não é certo isso não, mano. Tem mais? Ué, tem mira como... é muito ruim. Ah, dá pra trocar. O Crush tá off, ó. Tá off, Crush? Voltei, rapaz. Ô, Caio, eu ia matar esse... Opa! Ah, mancada. Não, aí zoou. Deixa eu morrer. Se você salvar, não fala mais comigo. Não, é zoeira, mano, se você salvar. Não fala mais comigo. Se você salvar o Crush, você não fala mais comigo. Salva aí, sério, velho. Não, você vai salvar ele, na moral, você tá fudido. Na moral, você tá... Não, eu tô gravando, tá muito épico isso aqui. Tá gravando. Ah, mano, mancada, velho. Ah, mano. Toda vez que eu fico off, você estrola, velho. Todo jogo, até no Free Fire tu te entrolou. Nossa, tão ferrado. Na moral, mano, nunca te matei no Free Fire não, Crush. Você já me matou lá, mano. Ah, é. A boca, você tá rindo também. Mano, vai ficar na guerra. Ô! Mata o Caio, mano. Mata o Caio. Toma. Nossa, vida dele. Taca mais uma. Foi bom. Ó, joguei só uma granada, hein? Se jogar mais que uma. Tá, mas eu não te derrubei. Não, mas. Foda te derrubar com uma granada. A culpa é do jogo. Foda te derrubar com uma granada, filho. Mas o cara tá voando muito longe, velho. Mano, o Shin voou muito longe. Mano, não consegui nem falar de ele. Mano, eu vi que o Crush, mano. Ele foi longeão, velho. Mano, eu tomei, tipo, dano da granada e tomei dano de queda ainda, mano. Tô com a raiva do Crush. Por que você tá dando risada, porra, também? Mano, tô com a raiva de você, Crush, na moral, velho. O Shin é muito rígido, velho. Todo mundo rindo, velho. Ah, mas foi sem querer querendinho. Foi sem querer querendinho, eu tava luteando o cara só porque eu peguei uma Karma M4. Tinha lá? Passado. Cala sua boca, seu noia. Eu vou lá pegar. Vai se lascar, pô. Sai. Tinha porra nenhuma não, tomara que eu... Sai daqui, vai, sai daqui. Engraçado, mano. Que raiva. Eu tentei te salvar, mano. Eu tentei te salvar, Xizinho. Se tu salvar, você é um desgraçado, mano, na moral. Mano, eu achei, velho. Não consegui nem falar direito. Chega aí, cai no carro aqui. Bora. Eu vou te bater. Tá mexendo o saco aqui, mano. Mano do céu. Mano, vou muito longe, velho. Mano. Como é que vocês querem disputar o campeonato de PUB, velho? Desse jeito. Vocês não iam passar nunca no meu time. Nunca que vocês entraram. Eu ia montar um time sozinho. Nossa, eu sei se o Darius. Ô, nós é mal unido, velho. Nós é mal unido. É unido, eu vejo. Mano, união faz a força, velho. Na moral, velho, atropela ele, Crush. Atropela ele, cara. Pega o carro e atropela ele. Ô, ele já matou já, eu falei matar ele, velho. Ele não fez nada comigo essa partida, mano. Você vai ver, você vai se fuder também. Você é outro.
Eu, mas eu não fiz nada, mano. Nossa, que hora lá, mano. Na humildade. Derrubei o crush. Nossa, ó, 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 ó. Nossa, nossa, eu vou morrer. Nossa, morre. Morre. Nossa, morre, morre. Pô, crush, eu esse jeep aí, mano. Passe hack aí, mano. Agora eu já sei porque ele não tira carteira, velho. E quer comprar uma Saveiro ainda. É, que comprou um canal, crush. Não, e depois de um não, viado. Mano, eu manjo demais ele, ó. Você viu o drift com tipo, esse outro carro ali, pô. Esse outro carro para é melhor. Para a vida. É, para pegar o outro aí, mano. É mais sai do carro, pode sair do carro. Não, vou sair nada, não. Tá, eu vou parar o carro. Vai. Dá até medo, mano. A Danja aí, ó. A Danja. Ih, vou morrer, velho. Ô, crush, corre, tá parado. Falou. Ô, pera aí, eu caio. Trubela ele. Nossa, se trubela é uma encada. Mincada. Nossa, ainda bem. Pera, deixa eu contar o kit maestro. Limpa quem é uma dungeon dentro dessa casa, mano. Ô, louco, na maldade, velho. Limpa quem é uma dungeon aí dentro. Ô, o cara aí, crush, aí fora aí. Ai, tá vendo? O cara tá de cuequinha, velho. Olha lá. É boot, tá, velho. É sério? É boot, mano. Olha o jeito que o cara tá correndo. Ah, tô vendo ali também. Nossa, o cara tá meio perdido. Olha o outro aí, crush. Matei. Tu matou o meu? Matou o meu. Dungeon! Dungeon! Meu Deus! Cai! Tem outro cara lá, crush. Vai fora, crush. Cadê? Vai fora, vai lá! Cadê? Eu não acabo essa dungeon não, mano. Eu quero matar os caras. Tem outro cara aí fora. Tem não. Não. Caraca, na moral, velho, a dungeon não cai em cima desse vagabundo, mano. Mano, tu até é rouco, velho. Também tá gritando igual... Eu rachei, mano. Zezé de Carvalho Luciano. Vai dormir, porra. Sabe quem encheu meu saco também? Ai, caramba. Mano, tô com uma raiva desse crash, mano, na moral. Ah, eu fiz tudo tipo de boazinha. De boazinha? Relaxe. É. Mata ele, Caio. Não, não matei ele, não fiz nada. Não, o crash, ele não fez nada comigo, não, mano. É. Não fez, não, cara, ele tá tentando te atirar. Não, mas ele matou. Tentou te atropelar. É, não, é verdade, verdade. Não, a verdade você vê, eu vou explodir esse carro aí. Tô com uma granada aqui, hein. Tô com uma também, hein. Mas tá de carro, hein. Não, pode atropelar ele. Ele não tá de carro, não. Não, não vai dentro do não. Não, ele não tá de granada, não, cara. Ele tá no lado, ele tá em cima do muro, velho. Ele quer que nós, um de nós dois morra pra jogar. Ô, mano, cadê meu carro mesmo, velho? Aí, ó, noia. 50 anos, já tá até com amnésia, velho. Nem lembro nem onde deixa as coisas mais. Beleza. O quê? Nossa, ele matou um ali de VSS. De boa? Matou quantos aí, ô crush? Matei 4 só. Matou quantos aí, Shin? 5, né, ô retardado? Você matou também, seu noia. Oh, o drop caindo ali. Olha o drop caindo ali, mano. Peraí. Aonde? Mano, você tá ligado que todas as partidas eu só mato, mano. Eu sou o que mais mato. Por isso que vocês me derrubam, né? Por isso que vocês querem me matar primeiro, né? Pra eu não papar. É impressionante a forma que vocês tentam me derrubar. É, ô. Nossa, errei, velho. Ele também errou. Mancada, o carro do crush tá fumaçando, velho. Não, não vai com ideia, não. O carro do crush tá fumaçando, Caio. Um tiro ele explode. Não, não vai com ideia, não. Pega esse outro carro aí, crush, ó. Ô, viado mesmo. Olha lá o drop. Vai no drop, tá perto, boa, tá perto. Boa. Tá onde? No, tá lá no sentido 159. Ah, eu vi. Sai daí, Caio, eu vou primeiro, viado. Tem dois, mano. 159. Eu vou primeiro, hein. Nossa senhora. Aí, ó. Ó o tiro. Tem tiro aí? Tem não. Olha ele querendo ajudar o crush, mano. Pera aí. Derrubar o crush pra pegar não, o não, não vai derrubar não. Cadê os outros? Tem sentido 59. Pra cá? É, tá sentido 95 e 94 mil. Não, ô cara, o cara tá indo atrás de você. Tá aqui de trás? Aham, tá aí, ó, com o carrinho. Cadê o Shin? Ô Shin, tem um atrás de você também.
Ah, não, aí você. Você puta, tá me zoando. Mano, são um desgraçado, mano. Ah, é pra cá. Meu Deus do céu. Tem um cara pra cá, mano. Eu matei já. Eu vou matar o crush, velho. Não, matou não, velho. Não fala nada. Mata ele. Não, eu tô com granada na mão, hein. Ai, meu Deus do céu. Sai desse carro. Não dá nem pra ver o crush, velho. Só dá pra ver o... Outra galera em cima, Cadê? Não, deixa eu achar primeiro. Achei. Ah. Ah, papo ainda, crush. É outro kill, velho. Você matou esse aqui? Tem. Se for ele, né? Não, é outro. Eu matei outro. Cadê? Ó, oh, o Shio. O Shio. Dê, pega. Aí, matei mais um. Caraca, mano, ninguém tá falando kill aqui, por que será? Ah, é, por quê? Desgraçado, você não matou. Ai, cara. É verdade, mano, ninguém tá falando kill de ninguém, mano. Ninguém tá, tipo, né? Ô, oh, tem 4x aí, Cris? Eu tenho. Mano, passei. Tipo, sobrando? É. Tem. Não, qualquer... se tu tiver usando também. Ah. Aí você vê, eu joguei aqui. Joguei. Aqui, valeu, crush. Você é humilde. Véio. Vocês vão tirar. Meu, coitado do Shin, velho. Dá pena, velho. Pior que eu joguei granada sem querer. Eu achei que era inimigo, velho. Opa. Nossa. Nossa, desgraçado, mano. Ah, não, crush. Tu não deu tiro nele, não, né? Não, nesse aí não. Foi no outro. Não, deu Dark, crush. Deixa eu admitir, mano. O quê? Eu tinha acertado nesse cara. Ah, esse aí, eu achei que era o outro que tava lá atrás. Cadê o outro mesmo, mano? Deitei? Cadê o outro? Mas tem outro ainda. Tinha um pra cá. Tem porque tá deitado. Matei? Boa, véi. Tá muito boa. Caramba, o Shin tá longeão lá, ó. Lá, ó. Ô, Shin, tu vai morrer pro gás, mano. Ô, Shin. Isso é vacilo, hein, mano. Ô, foi sem querer. Eu não vi granada, velho. Na hora que eu taquei, tipo... Ô, mano, isso é muito bancada, velho. Deixar morrer ainda, mano. Não, eu fui tentar salvar ele. Só que daí ele tinha morrido. Não, ele caiu do lado... Fora da escola. Mano. Ai, é, mano. Caraca, o Shin ficou meio pistolinho, né, que foi? Acho que ele ficou com raiva, viu, mano? Será, velho? Acho que não, hein? Ô, oh, não, crush, crush. Tu papo o meu, hein? Não, aquela é... Cadê? Mano, não pode, velho. Tô com dificuldade de ver esses caras tudo, mano. Matei. Não tô vendo. Vamos lá. Olha o cara atrás de nós. Ah, vou pegar puxar essa K, não. Tô me sentindo igual o time mesmo, mano. Nossa, o cara tá atrás de nós, mano. Quer trocar a car? Não, eu quero não. Vou continuar papando então. Esse jogo car só presta em solo, mano. Ó, louco. Esse squad aqui não dá pra ninguém. E aí, Tim? Ô, oh, mano, ele não vai morrer não, velho. Tá, olha onde é que ele tá. É, então. Tô da árvore? Tem cara aqui também. Tinha um cara aqui e um lá. Cadê o Jó? Achei. Peguei. Boa. Achei mais, tá? Eu vi. Nossa, aí. Velho. Tinha acertado ele, né? Mas tinha mais outro, tinha dois andando com ele. É. Eu matei um. Ah, matou? Foi. Eu vi três andando pra cá. Ah, tô vendo lá na frente, lá. Onde? Atrás da pedra? Ah, matei. Tava muito longe. Tem 4x aí? Ou tá com a carne 98, né? Tenho. Ah, tá com 4x. Quantos, crush? O quê? Quantos kills aí? 12. Aí tá de boa. Eu quero tomar um kit médico.
Caraca, eu vim de nego correndo pra cá, foi isso, real. Olha lá, ó. Tá aparecendo no mapa? Cadê os caras que você matou aqui? Que tinha um cara. Tá. Não, eu matei. Tá lá aqui, ó, sentido 75. Nossa, tá muito longe, aqui tá aparecendo render. Nossa, tá aparecendo o fio do cabelo. Lá onde, onde? Lá no sentido E, no meio de 75. Caramba. Atrás da árvore? Aham. Essas árvores aí, não tá aparecendo mais pra mim. Véi, mas tá mó engraçado, agora eles estão mó focada, né? Tem um cara aqui. Pega ele. Atrás de você? Ó, contou um kill pra mim aqui. Ah, o cara que você deitou, pô, aqui. Ô, contou pra mim também. Ué? Os caras tão matando e tão contando pra nós? Não, os caras que deitou aqui. Vou pegar um aqui, calma aí. Pode ficar aí. Tamo safe, hein? Nossa, o cara tá lá nas casinhas ali. Caraca, os caras tava. Não pegar nada, eu não sei nem onde é que tá o cara. Achei. Achou? Consegui? A sua vida, hein? Acho. Mano do céu. Eu começo a jogar a série, mas me lembro da partida. O cara tava mais perto do que eu imaginava, mano. Nossa, o cara tá muito tirando muito lá em cima, velho. Achei um. Dá pra tu matar todo mundo aí? Aqui dá. Aqui eu acho que não tem mais ninguém, não. Eu tô com uma arma mais estranha aqui, tipo. Ai, oi, o sono. Tá tudo no morro já, velho. É o squad? Não, é duo. Ah, squad mesmo. Caraca, é squad, velho. Tem um squad, um solo. E eu, tipo. Agora tem só um squad, né? Quer ajuda aí? Ah, deitei um. Matei, quer dizer. Tava off. Tava solo. Bom, mas agora que eu descobri que é squad, pode chegar aí, mano. É, também tô chegando. Só diz onde é que tá. Tá. Onde é que ele tá? Não, tem um aqui. Não apareceu tá no sentido... mapa ainda, não. Ah, não. Só consigo escutar, não consigo ver, não. Beleza. Tu tá perto deles, pelo menos? Não, eu vi um. Tá tudo pra cima, velho. Eu não vou puxar pra cima. Voltei, agora. voltei. Aê. Minha mãe tava me chamando. Aí eu vi que ela aqui. Ô, mas o coisa, acho que tu morreu pro gás. Vou meter essa madeira na sua cabeça. Ô, o Xi morreu pro gás, né? Morri pro gás, é. Foi pro gás da granada do Crash, retardado. Tô com raiva de você, cara. Por isso que eu saí, velho. Sério, velho? Pra mim tocar ele, a parede. Ô, oh, desculpa, velho. Mas tava mó serião aqui depois que saiu, né, Caio? Tô com raiva de você, mano. Agora voltou. Ô, oh, só diz ali aqui, então. Ô, tu já matou demais, Crash. Agora é minha vez. Não, matei só 15. Eu só não tô achando os caras. Opa. Peraí. Pra cá. Matei. Ah, não dá nem tempo de ver, velho. O Crash sempre tá perto dos caras. Vai dormir, porra! Vai dormir. Que errar, mano. Ih, ô, Caio, onde que fechou? Tem quantos caras? Um cara vivo? Tem um cara vivo, cara. Ah, vai ser aquele cara que nós vamos demorar uma hora pra achar. Ele vai morrer pro gás. É. Ah, vou ficar perto do Crash não, mano. Mas o Crash, ele acha o cara e já matou. Vai lá, Crash. Vai em cima, Crash, da montanha aí. Tô vendo. Não, é fake. Nossa, o cara tá mais matei. Perdido que... Ah, moleque, 17 kills, mano. Caraca, matei muito, hein? Ai, mano, boa. Só 7. Nossa, boa. Matou quantos? Oxi, matou quantos? Não, como... Vai se lascar, cara. Vai se lascar. 17, 18, 19, 21, 22, 23, 4, 25 kills, hein, mano. Cê é louco. Mano, o Shin matou muito, hein? Filha da puta, velho.